Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1999 de hoje. Quinta-feira, 14 de junho de 2012, vamos às manchetes. 15 mil funcionários públicos serão investigados. Estado passa pente fino em licenças de professores. Rio Centro, nada sustentável. Na ideia carioca em Jacarepaguá, índios fazem a cerimônia do fogo sagrado. Essas são outras notícias de capa de hoje. Você vai saber junto com algumas notícias do site Fuxico, com algumas notícias do site protege.org e com algumas, e com a piadinha do dia. É. Hoje tem noticiário número 5 das vasilhas da promoção Cozinha do Dia do seu Jornal Dia. E mais, recorte o selo que está na capa de O Dia e com mais R$ 9,90 troque pelo livro da semana. É a promoção Clube do Livro. Confie os postos de troca e o regulamento nesta edição. Na próxima quinta-feira, mais um livro para você. Não perca. Cozinha do Dia. Hoje tem cartela bônus das vasilhas do seu Jornal Dia. Juntando 7 selos, pagando R$ 19,90, você receberá um jogo de posse hermético e um produto historial. Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentários.
elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com e o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Meta Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Joãozinho do Pé da Goiabeira. Um dia Joãozinho estava com seu amigo Jesus. Aí a mãe de Joãozinho diz para eles: vamos pegar a goiaba lá no pé de goiabeira. Tá bom, diz Joãozinho. Quando chegaram lá, Joãozinho disse ao Jesus: vai você pegar, eu tenho medo de altura. Mas eu estou descalço, disse Jesus. Ok, te empresto meu chinelo. Duas horas depois, que já tinham se passado, Joãozinho disse: Jesus, cadê você? Um padre que estava passado escuta e diz: menino, Jesus foi para ir e não para voltar. Joãozinho, conformado, retruca: desgraçado, levou meu chinelo. As notícias, por favor. Rádio Globo Brasil. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. 15 mil funcionários públicos serão investigados. Estado passa pente fino e licenças aos professores. Objetivo é achar irregularidades. Justificativa para faltas também vai sofrer auditoria. Os médicos que dão muitos atestados terão de se explicar. Detalhes na página 22 do dia. No caderno Automania, esportivo brasileiro usa o motor 8.4 de 10 cilindros Viper. Rio mais 20. Rio Centro, nada sustentável. Na aldeia Carioca, em Jacarepaguá, índios fazem a cerimônia do fogo sagrado. Na página 14, na seção Rio de Janeiro, Câmara do Rio aprova a lei. Taxista recupera direito de transferir e vender a permissão. Na página 10, na coluna de Fernando Mulica, estupro punido. Condenado a 16 anos, homem que atacou menina no ônibus. Na página 43, na seção de AD, Saga Crepúsculo. Conheça a vampirinha que vai ser filha de Edward e Bella no filme. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org.
Livro O Senhor dos Infernos, de Fernando Kadima. Fernando Kadima, O Senhor dos Infernos, reforça a descoberta do clero católico. Chile, escritora e jornalista chilena Maria Olivia Mankenberg, é autora de vários livros e ganhou o Prêmio Nacional de Jornalismo 2009, Entretenimento Terra. É, assim que este livro tem de ser levado a sério pela base sólida das investigações que realizou e o recolhimento, né, de provas das vítimas do padre pederasta Kadima. O livro apresenta os abusos sexuais, o contexto e a intrincada teia de medos e silêncio que permitiu a prática do pederasta padre católico. Não houve casos isolados, mas que investiga a experiência das vítimas e o perfil e da mente do próprio Kadima em sua maldade. O livro não é um exagero ou uma metáfora. Reflete o pedófilo padre que usou aos outros e o subjuga com medo do inferno. Está escrito no livro como Kadima utilizou as vítimas a seu serviço e para o seu gosto, assim como o nome de Deus, para trocá-los de britagem e subjugar. Também as pessoas perderam o medo de falar e entenderam que ser uma vítima não significa ser estigmatizado. Está se dando destaque do que realmente é o clero católico. Presidente de Filipinas, Benigno Aquino, está disposto a ser excomungado. Presidente de Filipinas, Benigno Aquino, não tem medo da Igreja Católica. Filipinas, Benigno Aquino tem calças bem postas e não fornica com o sistema religioso católico. Está mesmo disposto a ser excomungado, ato que não tem nenhuma importância para apoiar uma lei de planejamento familiar no seu país. Confrontando as acusações de responsabilidade pela pastoral familiar na diocese de São Paulo, como disse... Quem disse que o presidente dos filipinos é um mau católico e sua consciência não é bem formada? Aquino respondeu, há alguns que se opõem, mesmo com risco de excomunhão, que é meu dever de explicar os meus princípios como líder, mesmo que suas mentes estejam fechadas. No final, eu tenho de ouvir a minha consciência e fazer a coisa certa. Por um lado, Tomás está preocupado com os pais de jovens, desempregados sem recursos para alimentar seus filhos, enquanto sacerdotes católicos insistem que a pobreza não se combate com preservativos. Eles são reacionários ou simplesmente querem manter as pessoas escravas gratuitamente? E agora, as notícias do site O Fuxico. A Fazenda 5. Nicole revela detalhes de sua vida sexual. Ela contou que um dia seu namorado errou-se o buraco. O assunto na casa da Fazenda às vezes é bastante quente e na tarde desta segunda-feira, dia 11, não foi diferente. Durante as tarefas matinais, Nicole Baus aproveitou o clima de descontração e contou uma de suas histórias íntimas. Um dia meu namorado errou o buraco, disse o modelo, fazendo todos caírem na risada. Mesmo com as risadas, a ex-panicast não se intimidou e continuou. Era para ele colocar na frente, mas ele colocou atrás, disse. Rodrigo Capella, um dos brincalhões dessa edição, já se aproveitou do momento. Errou o buraco? É isso que você acha? Não foi de propósito? Disse. Mas Nicole respondeu. Claro que não, a gente estava fazendo amor, respondeu. A partir daí, Vavá e Rodrigo começaram a imitar a voz do Silvio Santos, contando o relato de Nicole Baus. E agora, a última do Jornal André Amorim. Do jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, divulgada a foto de John Travolta beijando piloto. Ator é acusado de assédio por 3 massagistas. Ex-secretária diz que ele é gay. John Travolta anda cada vez mais enrolado com as acusações de assédio sexual feitas por 3 massagistas. Agora circulou na internet uma imagem em que o ator aparece beijando um piloto na boca. O piloto em questão seria Doug Gottlieb, com quem Travolta teria tido um caso por 6 anos. Por conta dos escândalos, Travolta já demitiu seu empresário e seu casamento com Kelly Preston acabar. A foto do beijo que circulou pela internet é, na verdade, uma reprodução de uma edição do tabloide norte-americano National Enquirer, que originalmente publicou a foto feita em Hamilton, no Canadá. Não foi revelada quanto em que a foto foi feita. Em entrevista ao jornal norte-americano, John Edwards, ex-secretário do ator, disse que o ex-patrão sempre foi gay e que ele e Gottlieb tinham contatos íntimos. Doug me conta que eles tinham relações sexuais, afirmou a ex-secretária. John nega ser gay. O ator e Kelly se casaram em 1992 e tem 2 filhos. Ela, de 12 anos, e Benjamin, de 18 meses. O casal teve ainda outro filho, Jed, que morreu em janeiro de 2009. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1999. De hoje fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura a gente fica contigo, hein? Assim é. Abapai, fui.